Estamos gravando. Bom, próximamente, Romeo Reia vai representar Corsol em um tremendo som festival na Guatemala. Anto Lions Club a sostener e bonita iniciativa aqui. Hi! Hi! Mariela, como está? Bom, nós vamos. Você vai, mas é o que eu ouvi a parte. Por exemplo, Romeo Reia vai representar a Corsol durante um festival de canto. Como bem, Angel? Como você tem de cor? Bom, Angel é a que recentemente nos ha querido transferir como Lions Club para formar parte do distrito South Florida, Bahamas. Então, Chibana não é petição a bem para a Corsol, como nossa parte do distrito é o Arquina. Como eu me expliquei um tema meu, como você sabe, o distrito é o Lions Club, o Lions International. Então, tem diferentes clubes de Lions Club. Okay. Então, Lions está aqui, Corsol está aqui, Bodi, onde é distrito não é. Okay. Então, nosso distrito mama acercar-nos para como vai bem. Nós está aqui, Bodi, distrito, nós não por manda um americano, mas eu vou great para manda um de Caribe também. Então, nós corre Corsol. Então, para nós está, algo muito grande, pois eu vou representar o país Corsol. Mas o Bana de SEI também é o que eu vou baita é embaixador ângulo de cuido de gênero com disabilidade visual. Com o cuido está aqui na Corsol, que com um envolvimento social, tá? Como vai bem, um pessoal bota ciego, bom para cantar, bom para participar. É um festival especialmente para gente ciego, de representação de merca, Guatemala mes, Corsol, Honduras, assim tem diferentes países. E ele toma lugar dia 28 de julho. Na Teatro Bellas Artes. Está algo que não está tour anha com o guitarra? Está algo de tour anha, essa aqui está de 10 anha. Está o primeiro viaco a escorrer Corsol. Então, já, nós estamos muito contentos com esse. Pois, Lions Club não há dúvida e aceita essa aqui. E nós escorremos o distinguido senhor Romeo Reia, aqui na minha mandrete, sinta, para representar nos duas islas e junto com a Fundação Provista, e me tenho visto também Curaçao Tourist Board, que tem um tempo curto a sair de regra turcos para o senhor Romeo Reia por representar a Corsol na Guatemala dia 28 de julho próximo na Festival Internacional de la Canção para Pessoas com Disabilidade Visual. Essa aqui está lugar no Teatro Bellas Artes. Me tenho visto que o senhor Romeo Reia também participar com duas canções. Uma canção mestreta, uma canção que está representando o Corsol, nossa isla. E ela escolhe a canção Patria Cima, do senhor Satrite. E a canção internacional também que deve participar, com esta Te Necessito Tanto Amor, de Elio Roca. Me agradeci na minha mandrete, Bubu Set. Agora me acerquei para por assim uso de canção de che digo me tende que buchi me bruchi de romance que eu quando não de bem sei que eu me encontrei me nada a bot vou ser a mente bizarro siga e dan que um dia mais oficialmente em público vou buscar para donar meu espaço para assim uso de canção que mais me pobisa bom. E a turcoso varu bisa acaba. A mim tu vende com simple. E foi ora Gibi Coelho a acercar-me. Mas bisa tá ok. Se tá Corsol me tem que representar. Não vare. Bate na minha porta madrugada mesmo. Me tem. Então como bem você chegou na Romeo? Bom, já, junto com a Fundação Provista, nós vamos ter a possibilidade de ter não? De Provista mesmo. E assim, na mesa também, eu tenho a sugerência, why not Romeo? Sua disabilidade não há estrobe com nada. Mas a banda diz que é um tremendo cantante, mas na mesa também tem uma biografia de Jackie de Tóquio. Sim. Mas é amplio mesmo. E acho que é ainda... Eu sou uma les, uma membro da Provista. Eu toco diferentes instrumentos. Então, aqui escolho o meu pai, o senhor Romeo, para representar. Eu senti me alegar com um monumento, maneira Romeo e eu, acercar-me para o uso de uma canção de um festival. Eu
recordar com beneplácito que nós torta bem for de festival. Um cosco dá se um falta, mas é grande mês, não se vai manifestar para sombra nós que toca mais dando de encaia. Mas, mientras tanto, é plataforma teatrico que chama Centro Pro Arte de Densuku. O mestre aproveita a pista, pessoal. Me desinta a banda de Bucci, que não está mais, não está mais boas agora aqui. Mas me dá aplaudir por essa iniciativa. E que pisa com minha nota estrangeira, seca Lions. Tampouco minha nota estrangeira, seca Provista. Rei Rampenburg, da minha tio, que em paz descanse. Membro na de presença, conhecemos em Popinhaia, que cumprem bem aqui 60 anos. Em Farândola, e de que é todo tipo de iniciativa na assina aqui. Mester, haja mais vida, mais luz e mais sustém. E você muito em particular como membro de prensa, mas muito em particular o povo de Corsó. Me quedo um aplauso grande a Corsó. Vai seguir suporte de um futuro tipo de... Bom, yeah, Lions International, onde se mete a ajuda é o setor de gente com disabilidades visuais, é a meta internacional. Okay. Então, nós como Corsó, o que se carga é isso aqui também. Então, já, me dá muito grato que tem o primeiro projeto que eu tenho como presidente do Lions Club. Está o projeto aqui. Então, me dá espera, me tem seguro, vai estar sendo tremendo para a representação de Corsó. E me dá espera que eu brinque o prêmio máximo para Corsó. País, me dá clamando. Pátria bonita, país de mar. País, me dá defendendo. Thank you. Gracias. Bom, nós seguimos com o Morgan Online Vlogs. Guarda, subscribe via de nosso canal de YouTube. Siga-nos via de Instagram e like a página de Facebook. Por sombra, tem Yenkos do Shimas na caminha.